meus convidados de hoje fazem parte de um grupo que cresceu com o passar dos anos e hoje é formado por cerca de 10 integrantes com os mais variados instrumentos. No repertório, a referência de grandes nomes do chorinho no Brasil, como Chiquinha Gonzaga, Joaquim Calado e Zequinha de Abreu. No Espaço Cult de hoje, eu recebo o grupo Caixinha de Fósforos. Pessoal, sejam muito bem-vindos aqui ao Espaço Cult. Para a gente começar o nosso bate-papo, eu queria que vocês explicassem primeiramente para a gente por que esse nome Caixinha de Fósforo. O grupo nosso tem uma quantidade que varia muito de pessoas, assim. Então, às vezes tem 3, tem 4, tem 5, tem 10, tem... Então, parece uma caixinha de fósforo, assim. Quantos mais fósforos ali dentro cabe também e tal. Uhum. E é um nome também que tem, né? A caixinha de fósforo, ela é um instrumento de percussão, né? Tem muita gente que toca a caixinha de fósforo muito bem, assim, numa mesa de bar e tal. Então, por causa dessas coisas... E como que vocês formaram um grupo, assim? Teve alguém que teve a ideia, que teve, assim, não, vamos montar um grupo? Como que foi a história de vocês? Não sei, a gente foi reunindo, todo mundo amigo, e a gente foi encontrando, e, você toca, vamos tocar também e tal, e aí a gente foi fazendo, isso tem muito tempo. Quanto tempo, mais ou menos, assim, você pode falar pra Deve gente? Deve ter uns 10 anos, mais ou menos. Ah, legal. E assim, e o gosto pelo chorinho? Da onde que veio? Vocês já tinham isso desde que vocês, né, sentiram gosto pela música? Como que foi? Olha, por exemplo, para mim, eu sempre gostei de choro, né? Então, assim, no Caixinha de Fósforo eu toco o quê? Tem um ano mais ou menos, hein, André? Ano passado que eu comecei a participar do grupo. Mas antes eu já tinha tocado em outros lugares, né? Tocando um puro choro, MPB e tal. Uhum. Aí na hora que eu... Sou amiga de toco junto também com um violinista que toca no grupo, mas que ele não pôde estar aqui presente hoje. Aí ele me chamou e como o grupo é super aberto assim, para as pessoas e tal, e aí eu comecei a frequentar direto e tal, aí já começamos a sair tocando e tal. Uhum. Então eu acho assim, cada um foi acoplando assim, ao grupo, cada um tem a sua forma de, né, de ir assim, participando do grupo, né? E assim, vocês têm outras influências musicais que não sejam, não é, esses grandes nomes do chorinho, né? Vocês passam por outros estilos, como que é isso? Bom, eu comecei a estudar um pouco de violão na Fundação de Educação Artística e lá o trabalho é em cima mais da música erudita, né? Uhum. Mas tem, a escola também tem umas vertentes de outros músicos que se agregam lá e que acabam... trazendo a bagagem, né, para a escola e acaba influenciando. E também dentro das oficinas instrumentais que tinha lá, era muito comum você ver os arranjos, as coisas assim, direcionado para a música brasileira. Uhum. E aí foi, teve um tempo em que formou-se um grupo, aliás, existiu um grupo que praticamente foi montado lá, que é o Corta Jaca. E eu lembro das pessoas fazendo no hall da fundação dessa escola, fazendo rodas de choro, assim, às vezes para matar o tempo, para esperar alguém que estava dando aula ou saindo da aula e tal. E aí, nesse período, eu comecei a despertar, né, para a música brasileira tal, e me encantei assim, com o choro. Né? E, apesar de ainda estar absorvendo a linguagem, adquirindo, uhum, né, mas é... Para mim, o contato foi esse, né, com a música brasileira. Ah, legal. Especificamente o choro, que é uma coisa mais instrumental, tal, né? Uhum. E esse contato de vocês assim, com a música instrumental, parece que vocês fizeram um estudo, né, sobre o chorinho, né, na questão do Brasil Império ainda. Conta pra gente um pouquinho como que foi esse trabalho, o que é que vocês podem contar pra gente desse trabalho. A gente tem essa pesquisa de tocar choros de chorões nascidos no Brasil Império. E aí a gente começou a descobrir uma riqueza muito grande, assim. Os choros do Brasil Império são muito diversificados e são muito ricos e são muito pouco conhecidos. Então a gente toca também, né, os choros mais conhecidos, mais atuais, uhum, mas a gente, a partir de um certo momento, a gente começou a entrar nessa onda coletiva, assim, todo mundo gosta muito desse choro desse período, e aí a gente começou a pesquisar, levantar material, ensaiar as músicas. Hoje em dia, grande parte do nosso repertório é formado por chorões nascidos no Brasil Império.
E essa escolha do repertório, ela é feita, então, com base, né, nesses artistas? Ou vocês conseguem pegar ainda alguma referência mais recente? Como que é? A gente tem que ter um pouco da referência recente, porque são as músicas que as pessoas mais conhecem. Uhum. Então, a gente não faz um repertório assim de tocar o tempo todo músicas desconhecidas. Mas a gente vai intercalando, assim. A gente, particularmente, assim, não sei... Tô falando de mim, não sei de vocês, mas assim, eu prefiro justamente esse período, Chorões Nascidos no Brasil Império. Entendi. E esse estudo que vocês fizeram foi por quê, assim, o objetivo dele? Foi, às vezes, para vocês terem uma, como é que eu posso dizer, né? Tocarem melhor, para conhecer melhor o que vocês fazem, né? Que é tocar o chorinho, vocês têm como contar pra gente? Eu acho que não teve objetivo, assim. A gente foi conhecendo, de repente aparecia uma música ou outra mais antiga. Uhum. Aí a gente falou, puxa, esse aqui é legal, a gente podia conhecer mais coisa desse autor. Aí a gente começava a procurar mais coisa de, né, Joaquim Calado, Chiquinho Gonzaga, Ernesto Nazaré, Anacleto de Medeiros. E aí a gente começou a descobrir a riqueza que existem nesses autores. Uhum, entendi. E assim, e no show de vocês, como que as apresentações que vocês fazem, como que vocês veem a recepção do público, né? Com esse estilo que vocês tocam? Vocês acham que eles dão eles têm uma receptividade legal, assim, mesmo sendo músicas, né, de artistas que, né, são de gerações passadas? Como que vocês veem essa situação? Ah, eu acho que hoje o público está muito aberto, né, para a música brasileira. Então, como é uma música anterior, mas ao mesmo tempo é muito ritmada, né? Muito melódica, muito uhum. ritmada. Então as pessoas acham, a gente sempre vê o entusiasmo, assim. Eu acho que as pessoas têm uma boa receptividade, assim, para estar ouvindo esse estilo de música, né? E também a gente intercala com Pixinguinha, né? Com Cachimbinha, assim, outros compositores, assim, também um pouco mais atuais. E, né, com relação a essa música do Império, né? Não que eles sejam uhum, atuais, mas uhum. com relação a esses compositores mais antigos, né? Vocês dão um equilíbrio também, a gente, né, faz uma mesclagem, assim, né? A gente faz uma mesclagem e, assim, o público... Hoje as pessoas estão muito abertas para o choro, né? Existem vários grupos e tal. Então, acho que isso é bastante receptivo. A gente vê todo mundo com uma carinha boa, assim, uhum. e tal. Alguns, dependendo do lugar, as pessoas saem dançando e tal. Então, legal. Eu acho que é bem aceito, assim. Ah, legal. Gente, a gente continua conversando daqui a pouquinho, porque agora nós vamos para um rápido intervalo, mas daqui a pouco a gente está de volta. É rapidinho, não saia daí. Mas, enquanto isso, um pouco mais de chorinho com o grupo Caixinha de Fósforos. Thank you.
O Espaço Cult está de volta. Comigo no estúdio, os integrantes do Caixinha de Fósforos. O trabalho atual do grupo pretende levar ao público um pouco da época rica do chorinho brasileiro, o Brasil Império. A gente continua agora o nosso bate-papo. Então, gente, falando um pouquinho aí do Brasil Império, a gente comentou no último bloco, né, vocês comentaram o nome do Joaquim Calado. Ele pode ser considerado o pai do choro? Joaquim Calado foi o primeiro que pegou grandes influências, né, porque o choro tem a influência da polca, do shot, do maxixe, e ele foi o primeiro grande nome que fez um grupo, no grupo dele, inclusive Chiquinho Gonzaga tocava muita gente boa no grupo dele, e ele foi o primeiro que fez esse grupo, e esse grupo teve uma relevância muito grande. Ele não foi o primeiro que fez choro, existiam vários outros compositores que já faziam choro antes dele. Mas eu acho que ele foi o primeiro a unir isso, todo esse processo, num grupo formado, e então ele é considerado pai de choro por causa disso. Entendi. E você comentou aí a Chiquinha Gonzaga, ela, né, sempre foi considerada uma mulher à frente do seu tempo. Como é que a gente pode fazer a relação dela com o choro, essa questão dela ser mulher, né? Naquela época era difícil, né, para a mulher ter um certo destaque. Como é que vocês avaliam toda essa situação? A Chiquinha Gonzaga teve uma trajetória maravilhosa, né? Porque na época a mulher não participava tanto da vida assim, ainda mais da vida, né, da vida musical que eu digo, mas ainda mais da vida de choro, assim, né? Que era tocar à noite, em lugares diversos. Então a Chiquinha teve essa coragem de bancar isso, de compor, né, que era uma coisa também muito difícil para a época, né, uma mulher na sociedade brasileira, mas a Chiquinha bancou isso tudo e compunha e tocava, era uma pessoa realmente extraordinária. E a gente pode dizer que o chorinho ele entrou no Brasil por causa de uma influência estrangeira forte, assim, porque, né, o Rio de Janeiro era a capital do Império, e essa onda toda, a gente pode dizer que começou de uma influência estrangeira? O chorinho, ele teve uma raiz forte, erudita. Então, ele recebeu muita influência estrangeira, né? A gente tem a polca, que, como o próprio nome diz, é uma música originária da Polônia. O Scottish, que a gente chama Scottish, que depois foi para o Nordeste, virou o nosso shot, que é o shot que a gente dança em forró. Ele é uma dança europeia do século XVI. É uma dança renascentista europeia. Então, o choro foi agregando todas essas influências europeias. O choro tem muita influência europeia. Depois, é lógico que tem uma rítmica brasileira, tem o pandeiro, tem o gingado, tem o jeito de se tocar, que isso tudo transformou para fazer esse ritmo que é nosso mesmo, assim, legitimamente nacional. Mas as influências do choro foram muito europeias. Então a gente pode dizer que o início, assim, do choro no Brasil foi como uma adaptação, e depois ele foi criando suas próprias características, é correto dizer isso? Uhum. É isso mesmo, isso, né? É. Então vocês tocam mais uma música pra gente? Uhum. Vamos tocar então exatamente uma polca. Então, vamos lá.
pessoal, assim, vocês falaram aí que no repertório de vocês tem músicas do Pixinguinha, né? Como é que vocês podem fazer uma análise pra gente da importância dele, né, pro cenário musical aqui do Brasil? Pixinguinha foi um nome, assim, que foi um expoente, né, no... Foi um expoente no, nas primeiras décadas, né, do século passado. Então, eu acho que não tem como assim, não colocar obras também do Pixinguinha, né? Que ele assim, acaba formando um todo junto, foi um processo crescente, né, desses primeiros compositores. E eu acho que chegou meio num auge assim, no começo do século, onde assim, o chorinho virou assim, uma forma de expressão popular. Erudita, né, de altíssimo número, mas assim, acaba que o choro é muito essa mistura da música erudita com a música popular, uhum. né, como a André tinha falado. Então, faz parte também a gente colocar o Pixinguinha no repertório. Representá-lo, né? É assim, né? É, não fundamental pode ficar fora também. Do repertório. É. Né? Tá certo. E assim, a gente sabe que hoje em dia, assim, a gente tem alguns tipos de música, né, alguns ritmos que são bem específicos de regiões do país. Como é que vocês avaliam o chorinho? Porque vocês fizeram um estudo aí do Rio de Janeiro, a gente pode falar que o chorinho veio do Rio, que é um ritmo, assim, né, do Sudeste, ele tem vertentes em outros estados, assim, como que vocês veem essa situação? É um ritmo tipicamente brasileiro hoje? Como é que vocês veem? Hoje é tipicamente brasileiro. Mas o chorinho é interessante, porque como ele recebeu influência de várias músicas, de vários tipos de música, ele ficou ali no Rio, porque o Rio era a capital do Império, era a capital do Brasil, era a cidade mais importante, então, né, onde os navios chegavam trazendo essas novidades musicais. Então, o chorinho ficou ali muito presente no Rio. Mas, logo depois, é interessante assim, que a gente tem registros assim, de logo depois dessa primeira onda do choro, assim, na virada do século, né, 19 para o 20, já existiu o chorinho espalhado para o Brasil inteiro. Assim, as partituras eram divulgadas muito rapidamente para o Brasil. Então, logo depois assim, dessa primeira onda, já existiam partituras. E é interessante que também as influências, né, por exemplo, a polca, existem partituras de polca muito mais antigas assim, no Brasil, nos arquivos de música colonial uhum. mineira, existem polcas, existem valsas. Então essas influências todas estavam rodando no Brasil. Centralizou no Rio porque era a cidade mais forte. Entendi. E assim, para a gente fazer um bom chorinho, né? Tocar direitinho assim, quais são os instrumentos que são necessários, que não podem ser deixados de lado para fazer uma boa representação? Eu acho que tem que ter um instrumento solista, que pode ser flauta, clarineta, violino, trompete. O chorinho é muito aberto. Uhum. Mas eu acho que tem que ter um instrumento solista, um instrumento harmônico, cavaquinho, violão. E um instrumento rítmico, que é o pandeiro, que hoje a gente está sem aqui, mas no é grupo fundamental. Tem também, né? Ah, beleza. E assim, pessoal, tem algum telefone de contato que vocês queiram deixar para o nosso público, algum e-mail que eles possam entrar em contato com vocês? Né? Às vezes o pessoal interessou e quer tocar. Uhum. Como é que eles podem fazer para achar? A gente tem... a gente faz, por exemplo, ensaios abertos toda quinta-feira. Então, a pessoa pode levar instrumento, tocar com a gente, ou então ir lá só assistir na sede da Associação Cultural Lua Nova. Pode falar comigo mesmo, o telefone é 96256195, ou por e-mail, que é até mais fácil, assim, mais fácil de eu responder, de eu ler, que é André Salles Coelho, Salles com dois L's, @gmail.com. Tá certo, então. Pessoal, agradeço muito a presença de vocês aqui no Espaço Cult de hoje. Foi um prazer e desejo muito sucesso. Muito obrigada. E o Espaço Cult de hoje fica por aqui. Não perca a nossa reprise às 20h30 da noite. E se você tem algum trabalho cultural, participe do nosso programa. É só entrar em contato através do e-mail espaçopuc@pucminas.br. Nós também estamos nas redes sociais. Acompanhe essa e outras edições no youtube.com/memoriapuctv. Obrigada pela companhia e um bom fim de semana. Vamos de música?